hoje é um dia histórico para a Universidade UDABO. Contamos com a presença de o Dr. Eduardo Costa, deputado federal representante do Estado de Pará da República Federal do Brasil. El doctor Flavio, el diputado federal, doctor Lucio Antonio Moschini, representante del estado de Rondônia y también diputado federal de la República Federativa de Brasil. Tenemos hoje em dia, o privilégio de ser a universidade número um a nível de Latinoamérica que conseguiu lograr ter o melhor resultado nos exámenes da reválida. Recibimos cartas de felicitação de muitos estados do Brasil, onde não solamente conseguimos os 10 primeiros lugares no exame da reválida, que además logramos 100 em um exame tão difícil. Isso significa que estamos fazendo as coisas bem. Obviamente, temos que ir perfeccionando. Obviamente, temos que lograr a qualidade de educação a nível mundial. Hoje, posso fazer um anúncio muito importante. Em menos de 3 meses, a universidade vai inaugurar o primeiro hospital digital acá na Bolívia e provavelmente seguramente vai ser um dos hospitais mais modernos da Latinoamérica. Vamos a ter robótica, vamos a contar com toda a digitalização, vamos a poder ter realidade virtual, realidade mixta, realidade aumentada, e isto vai ser muito beneficioso para vocês. O próximo ano teremos uma quantidade de cursos de pós-grado, inclusive este ano começamos com cursos da imagenologia, que vai ser muito importante para todos vocês e que vai ser inaugurado no finales de novembro, começando dezembro. É muito importante escuchar as palavras dos representantes, dos deputados federais, do rector de a Universidade de Tocantins. Então, vou cortar meu discurso e agradecer a presença e honor de os ilustres visitantes que estão com nós hoje em dia. Muito obrigado. Muito obrigado. Estou muito contente de estar aqui com vocês. A gente sai lá do nosso país. Depois eu uso aqui. Tá. E chega aqui em outro lugar, encontra os irmãos brasileiros mesmo, né? Pessoas que deixaram suas casas, sua família, esposa, marido. Muito bonito essa luta de vocês aqui. A gente não tem noção do que é você sair lá do seu país, da sua casa, e vir aqui estudar dia e noite,
ficar 5 anos, 6 anos, e depois voltar para o seu país e não ser recebido. Às vezes é uma humilhação. E ainda em 2016, eu levantei essa bandeira lá na Câmara, junto com o deputado Alan Rick, do Acre, por conhecer um pouco da realidade do meu estado com a Bolívia. E nós não tivemos oportunidade de avançar como estamos tendo agora essa oportunidade, de dar essa dignidade de quem vem aqui estudar, sofrer, e depois voltar para o seu país e não ser recebido. Ontem nós estivemos na UCEBOL, e lá nós ouvimos vários alunos, e uma história mais bonita do que a outra, né? Ouvimos de um aluno que seu pai morreu, tinha 6 filhos, e ele veio para cá estudar medicina, mas ele praticamente vive da ajuda dos colegas. E a gente pensa que a pessoa vai estudar medicina e vai ter uma vida maravilhosa, né? E a gente vê que não é assim. E a gente, lá em Rondônia, lá no Brasil, imagina que é menos caro do que no Brasil, mas a dificuldade aqui, ela se multiplica quando você está longe de casa. Eu, como deputado federal do estado de Rondônia, já no meu segundo mandato, adotei essa bandeira. E eu tenho certeza que vai dar certo. E cada dia eu sou mais comovido de que essa luta vale a pena. Porque é o mínimo que nós, autoridades do nosso país, podemos fazer. Porque o que eu observei aqui na Bolívia é que vocês são bem-vindos aqui na Bolívia, eles respeitam vocês, e muito pelo contrário, ele ajuda a formar uma mão de obra que o Brasil não forma. Lá você tem 2 vetores, né? Ou você é filho de rico para conseguir pagar uma faculdade de 10 mil reais por mês, ou você teve uma boa escola primária e conseguiu passar numa universidade pública. Então, são realidades completamente distintas. E eu, como deputado federal, estou fazendo de tudo. Estou aqui com meu colega deputado Eduardo Costa, do Pará. A deputada Jaqueline esteve conosco ontem, mas retornou hoje. E assim, nós não terminamos a nossa batalha, podemos dizer. Nós estamos no meio do caminho ainda. E assim, nós podemos até perder. E esse perder que eu falo, eu vou mostrar rapidamente para vocês, é não conseguir esse revalida. Porque o que tem até agora é uma lei provisória. É uma medida que foi tomada provisoriamente. E que não tem nada a ver com revalida. Ela é uma carreira médica que instituiu por essa medida provisória. E nós, parlamentares, temos essa prerrogativa de emendar essa medida provisória, e assim nós fizemos, colocando no meio dela lá o revalida e outros assuntos, né? Eu consigo manipular aqui o meu vídeo? Por aqui? Podia pedir para ele colocar? Eu quero cumprimentar aqui o deputado Eduardo Costa, que é meu colega do Pará. Quero cumprimentar aqui o doutor Augusto Rezende, que é reitor da Universidade do Tocantins. Cumprimentar o Flávio, que é um lutador, é um defensor dessa causa, já é do Mais Médico lá no Brasil. Cumprimentar o doutor Martim, nosso reitor aqui da Universidade, a Cláudia, pelo convite. E agradecer por mais uma vez estar aqui, podendo falar um pouco do meu trabalho e da nossa dedicação. Fazer um cumprimento especial ao jornalista Everaldo Fogaça, que está aqui. Depois vocês acessam, o site dele é
www.observador.com.br e ele é um militante dessa causa também. Tudo bem? Ah, tá aqui, eu estou procurando para cá. Esse Revalida, ele entrou nessa medida provisória, mas essa medida provisória não tem nada a ver com Revalida. E que diacho que é isso de medida provisória? É uma lei que o presidente da República faz que vale por 120 dias só, aí ela acaba, se o Congresso não validar. Entretanto, o Congresso pode alterar, e assim nós fizemos. Ela se transformou num PLV, que é um projeto de lei de conversão, número 25, e esse PLV, ele institui o Programa Médicos pelo Brasil no âmbito da atenção primária, à saúde no Sistema Único, que é o nosso SUS, né? E autoriza o Poder Executivo Federal a instituir o Serviço Social Autônomo, denominado Agência para o Desenvolvimento da Atenção Primária à Saúde. É um órgão que vai supervisionar esse programa Médicos pelo Brasil. Acontece que o Médicos pelo Brasil, você tem que ter o CRM para entrar nele. Só quem tem CRM que vai participar do Médicos pelo Brasil. Essa foi a lei que o presidente mandou. E nós, com a prerrogativa que temos, a gente conseguiu inserir dentro dessa medida provisória, quando você entrar lá na internet, é no artigo 32 que está o caminho da vitória. É o Exame Nacional de Revalidação de Diplomas de Médicos expedidos por instituições de educação superior estrangeira. E ele tem dois objetivos básicos: verificar a aquisição de conhecimento, habilidades, competências requeridas para o exercício profissional adequado aos princípios e às necessidades do SUS em nível equivalente aos médicos formados no Brasil, e subsidiar o programa Mais Médicos. Esse Revalida aí, ele até então, desde 2017, que não tem um novo Revalida. E está ficando por isso mesmo. E nós já fizemos as contas aí, os números básicos relatam que só na Bolívia, tem em torno de 14 mil brasileiros estudando medicina. Esse número pode ser maior, porque a gente não tem um conhecimento muito próximo da cidade de La Paz, só Santa Cruz, Cochabamba e ali em Guayará-Mirim também. Mas esses alunos, eles formam e voltam lá para o país e fica lá, posso dizer para vocês, esperando a boa vontade do governo federal de fazer ou não esse exame. Então, nós estamos colocando agora esse exame de maneira diferenciada. Por que diferenciada? Porque as instituições privadas e públicas agora vão fazer o Revalida, se assim nós aprovarmos lá no plenário da Câmara dos Deputados. Até então é só a pública que fazia. Muito mais do que isso, além de ser pública e privada, ele passou por uma fase importante, que eu vou lá na frente que eu quero falar dele, que é isso aqui, ó. É a improbidade administrativa. Isso confere a obrigação de fazer. Porque se o gestor público que está lá não fizer, ele vai ser penalizado. Então, nós estamos desde 2017 sem fazer. Se essa lei já estivesse valendo, nós teríamos já 5 revalida feito. Então, essa lei, esse negocinho aqui é muito rápido, viu? Eu quero voltar aqui. Essa lei, ela é uma lei de sobrevivência desses alunos aqui. Deputado, quem é que pode fazer esse Revalida? Quem tem diploma aqui do exterior, você vai ter em duas etapas, que é essa do INEP, é como se fosse uma prova geral. E depois você vai escolher uma faculdade.
qual faculdade, qual universidade que vai poder fazer a sua segunda etapa? É só aquelas brasileiras que têm curso de medicina. Não importa se é privada ou pública, e muito menos a nota. E foi uma luta nossa lá para que essa nota, porque o que eles queriam é colocar nota 5. Nota 5, o Flávio deve saber mais do que eu, deve ser pouquíssimas que teria essa 3. Olha o que eles queriam, era só 3 que poderia fazer. E com o conjunto da nossa força, junto com o deputado Eduardo aqui e outros colegas, nós conseguimos colocar lá que a nota tem que ser positiva. Ainda bem que não tem nenhuma lá com nota negativa. Então, todas as universidades brasileiras vão poder se credenciar. Isso é uma bênção de Deus, é uma maravilha. Porque você vai poder escolher. Isso é verdadeiramente uma bênção de Deus mesmo. Porque nós tínhamos pouquíssimas que faziam. Agora, pelos estudos que tem, em torno de 150 poderão se credenciar para fazer. Isso é maravilhoso. Então, as duas etapas que eu já falei, você vai fazer uma prova nacional, passando para a segunda etapa, você vai ter a oportunidade de fazer. São duas vezes por ano, como eu falei, pela improbidade administrativa, o gestor público vai ser obrigado a fazer, pelo fato de ser duas vezes ao ano. O custo dela é 10% da bolsa vigente do médico residente. Esse custo hoje seria em torno de R$300, quer dizer, um custo bem acessível. Da segunda etapa é o valor integral, que já é aquela específica, e esse valor integral seria R$3.000 nos valores de hoje. E ainda abriu uma possibilidade importante. Eu acredito que aqui não vai ter ninguém que vai ocupar isso aí, Eduardo, essa prerrogativa, né? Mas para quem reprovar, você vai ter mais duas chances com a nota anterior. Então, se você passar na primeira fase, você garante a possibilidade de fazer a segunda fase por mais duas vezes. Então, você tem uma chance dobrada. Posso dizer que isso é uma conquista nossa do parlamento também, de termos essa possibilidade aí de quem reprovou ter essa opção. Nós colocamos aqui os médicos cubanos, e eu vou explicar pela importância que tem eles. Eles vão ser reinseridos no programa, esses médicos cubanos, no programa Mais Médicos, por um período de 2 anos, que não tem nada a ver com revalida, que não tem nada a ver com CRM, mas eles vão trabalhar mais 2 anos, são 1.732 médicos, que estão na condição de refugiados. É uma condição humanitária. E eles vão ser acolhidos pelo governo brasileiro por mais 2 anos. Isso aí foi uma decisão do relator, que é o senador Confúcio Moura, que é médico, que conhece. Isso permitiu uma abertura para a gente negociar, colocar os brasileiros também no revalido e abrir várias exceções pelo fato de nós estarmos abrigando aí os cubanos. Do Mais Médico, eu não vou falar muito dele, porque o Flávio vai ter a oportunidade de falar, o Eduardo também, mas nós queremos dar uma sobrevivência para o Mais Médicos. É uma sobrevivência. E aí nós estamos inserindo a emenda no texto que ela permite você fazer o programa Mais Médicos pelos municípios, pelas capitais e pelos consórcios. Hoje o que está no texto da lei, aprovado na comissão, é só estados. Mas nós, o deputado Eduardo está liderando um movimento lá para nós colocarmos capitais e consórcios municipais. O que é isso? É que você vai poder ir lá no seu município, um consórcio municipal,
poderá contratar o médico brasileiro formado no exterior, mesmo que ele não tenha ainda o CRM, apenas com o RMS. Isso é de Deus mesmo, porque você vai ter oportunidade, talvez, de sair daqui e arrumar um emprego imediatamente. É uma luta nossa e que nós estamos torcendo para que dê certo. O que nós estamos tentando encaixar aí, que é as capitais e os consórcios poder contratar por um período de 3 anos, executar o programa Mais Médico, porque o programa Mais Médico ele vai acabar. A intenção do governo brasileiro é migrar todo esse trabalho para o programa Médicos pelo Brasil. Essa é a intenção do governo brasileiro. Então, o que nós estamos tentando fazer aí é salvar um pouquinho desse programa aí para recuperar o tempo que foi perdido sem fazer os revalidas. Então, é muito importante que vocês façam militância nas redes sociais. Nós somos um grupo pequeno de parlamentares, mas se vocês nos ajudarem, nós vamos conseguir evoluir nisso. Agora, nas próximas 2 semanas, isso vai ser decisivo, porque vai estar no plenário e poderá ser aprovado ou reprovado. Então, eu queria pedir que todos vocês façam acesso nas redes sociais dos outros parlamentares. Eu sei que tem gente aqui do Brasil inteiro, conhece um, conhece outro. Cobre do seu deputado federal, cobre do seu senador, para que ele apoie essa medida provisória. Essa é a medida provisória, eu não consigo voltar aqui, mas ela é a medida provisória 890. Pois você entra lá, vai no link do seu deputado e cobra dele. Nós vamos votar possivelmente na semana que vem. E eu queria que você torcesse por nós, parlamentares, que estamos lá no Brasil lutando, e por você. Nós estamos defendendo uma causa nobre, eu tenho certeza, mas ela é muito nobre para você. Você que deixou sua família, deixou seus parentes, deixou o seu país, e eu quero te incentivar a continuar. Você não pode desistir. Não desista. Eu sei que é muito sofrido, mas tem uma luz no final do túnel. Tem uma esperança de que todos os médicos brasileiros formados aqui vão ter oportunidade de ser médico lá no Brasil também. Mas nós dependemos de você, da sua força, da sua torcida, da sua fé, do seu incentivo, e que você possa cada dia mais torcer que essa medida provisória, quando chegar no plenário da Câmara, ela possa ser aprovada. Ela sendo aprovada na Câmara, ela vai para o Senado, e o Senado pode aprovar ou reprovar o que nós fizemos, e depois disso o presidente Bolsonaro poderá acatar o que nós fizemos, sancionando a lei, ou então poderá vetar essa lei. Se ele vetar a lei, ela volta para uma sessão do Congresso, e aí nós de novo podemos derrubar o veto do presidente ou manter o veto. Então é uma batalha política muito forte e que nós precisamos do apoio de todos vocês. Então eu quero parabenizar você que está aqui, você que é de qualquer lugar do Brasil, você é um ser humano diferente. Você não é igual a todos. Se você fosse igual a todos, você ficava lá na sua casa, perto da sua mãe, perto da sua família, perto do seu conforto. Você é um ser humano diferenciado. Você teve coragem de enfrentar a vida. Você teve coragem de sair da sua casa e vir estudar medicina em outro país. Você não é comum. Você é um ser humano diferenciado. E eu quero entrar nessa torcida junto com você, para que você possa formar, para que você possa ser um bom médico e que você possa voltar para o nosso país e atender aquelas pessoas que tanto precisam de um médico brasileiro e que os nossos médicos brasileiros com CRM dificilmente vão querer esse trabalho.
Eu quero incentivar você para não desanimar, para ter fé, para ter esperança e seguir em frente, porque dias melhores Deus tem para a sua vida. Muito obrigado. O que é isso aqui? Por que o governo mandou essa medida provisória lá para o Congresso Nacional? Na verdade, foi uma exigência do CRM, da MB, que são extremamente corporativistas, monopolistas. E querem tirar a oportunidade daqueles que têm o seu diploma em outros países exercerem a profissão no país. Eu queria me apresentar. É aqui? Aqui. Queria me apresentar. Meu nome é Eduardo Costa, eu sou médico. Sou ortopedista há 28 anos. Formado na Faculdade Estadual de Medicina. Venho de uma família de médicos. Meu pai era médico. Minha mãe é enfermeira. Tiveram 5 filhos. Formaram 5 médicos. Meus 5 irmãos são médicos. Imagina só um almoço de domingo com essa família. Era um verdadeiro debate de casos clínicos. E eu sei da importância de valorizar a nossa profissão. Sei da importância e sei que a medicina é um sacerdócio verdadeiro. Deixei essa frase aqui para começar a nossa fala. A função do médico é curar. E quando ele não pode curar, precisa aliviar. E quando não cura nem alivia, precisa confortar. O médico precisa ser especialista em gente. A medicina cada vez mais evolui para especialidades. E vou revelar aqui para vocês, quando eu saí da faculdade, eu não sabia absolutamente nada. É mandatário, é obrigatório que cada um de vocês busque uma especialização, uma residência médica. É aí que vocês vão realmente aprender especificamente aquilo que vocês escolheram. É normal esse sentimento de não achar que não sabe nada depois do 6º ano, já formado. É normal. Só que hoje, eu, como ortopedista, eu tive que me subespecializar em joelho. Mas tem agora quem faz coluna. Só que tem quem faz coluna lombar, quem faz coluna torácica ou quem faz coluna cervical. Sendo que a cervical você pode fazer só a cervical baixa e a cervical alta. Olha só o grau, né, de subespecialidade. E, na verdade, aqui o nosso Adib Jaten já dizia: você quer ser um bom médico? Só precisa entender o paciente. Só precisa ser especialista em gente mesmo. Sentir as dores do paciente. Se comover. E muitos de nós não fazemos isso. Apenas olha o paciente, receita, um monte de exame e manda para frente. E não é isso. O que me moveu? Qual a razão de estar aqui apoiando essa causa, que é tão nobre? É. Primeiro, a situação do estado do Pará, do meu estado, que represento, ou melhor, tento representar. São 144 municípios, uma população de 8,5 milhões de pessoas, sendo que 95% dos municípios
65% deles com IDH baixo ou muito baixo. Temos o IDH mais baixo do país, que é no arquipélago do Marajó. É o mais baixo do país. Eu coloquei aqui, nós tivemos a última prova do Mais Médicos, e foram convocados 51 médicos, inclusive alguns devem ser colegas de vocês, ou vocês devem conhecer, e eu coloquei o nome deles aí, foram convocados para esses locais, algumas fotos, né, deles já exercendo a sua profissão nos seus municípios, né, e a gente tem dado aí o auxílio, a ajuda para todos eles. As pessoas que eu tive a oportunidade de conhecer, doutora Lorena, doutor Flávio, aqui, doutor Maicon, doutor Marcelo, doutor Michel, Jaqueline, Rafael, Geise, doutor Suelismar, a minha equipe aqui do gabinete, esse casal aqui que se formou, um está em terra alta, o outro está em Baião. Uma dificuldade enorme. Eles ficaram em cidades no Marajó, só que distante. Para o Jonathan ver o filho, ele tem que pegar uma balsa com 10 horas e é R$500. Eles não sabiam que era assim. E tem esse cidadão aqui, que ele está meio intruso aí nessa foto. É o doutor Marlilson. Marlilson está aqui? Está aqui, Marlilson? Cadê? Acho que ele não está aqui. Ele estuda na UCEBOL. Esse rapaz aqui é técnico de enfermagem. Como muitos de vocês devem ter já uma profissão, enfermeiro, fisioterapeutas, bioquímicos, biomédicos, e buscam a medicina, que é a verdadeira inspiração de vocês. Ele é técnico de enfermagem, acadêmico de medicina. Há 20 anos atrás, ele estava comigo. Quando eu comecei a pensar em ser um parlamentar, ele já estava comigo, andando nas comunidades, atendendo, fazendo mutirão de atendimento, do meu lado. Eu tive a oportunidade de ensinar a ele a prática médica. Pode-se dizer que eu sou o criador, ele é a criatura. Só que a criatura, em alguns momentos, já superou o criador. Ele faz uma amputação melhor que eu, mais rápido. Ele faz uma osteossíntese, ele faz procedimentos médicos aí avançados. Ainda nas horas vagas, ainda faz cesárea. Como é que eu posso tolir o desejo desse rapaz em ser médico? Eu tenho 5 mandatos. Ele me acompanhou em todos eles. Na quarta eleição, ele me pediu: deputado, se formos vencedores novamente, eu posso ir realizar o meu sonho? Pode. Está certo que foi uma promessa de política, eu não achei que ia. Mas deu certo. E ele está aqui. Já está no 8º semestre. Daqui a pouco, formado. Então, um dos motivos, pessoal, de eu estar aqui defendendo essa causa também, se resume em uma palavra: gratidão. Eu conheço a história dele, como deve ser também a história de muitos de vocês. As inconformidades do Brasil. Brasil, doutor Martins, é um país de várias inversões de valores. E uma delas é na educação. A inversão de valor na educação, ela é gritante. Porque quem ocupa
as vagas públicas são pessoas de alto poder aquisitivo, porque tiveram uma formação primária, formação em ensino médio, tiveram condições de pagar cursos de vestibular, cursos de redação, cursos disso, cursos daquilo, e ocupam as vagas das escolas públicas, pagas por todos nós. E as privadas? Só eles podem ocupar também. 70% das vagas de escolas privadas de medicina estão na região sul e sudeste, com a mensalidade média de R$11.293,03. Já imaginou se seus alunos pagassem isso? O senhor não estaria fazendo... Né? Imagina só esse valor todo. Por que é tão caro estudar medicina no Brasil? A gente tinha que fazer uma reflexão, né? Porque o curso de direito não é tão caro. Curso de engenharia, porque ele é diferente de medicina? Não. Monopólio, corporativismo, interesses. Tudo está em jogo. Aqui é o custo do Revalida. Não existe interesse em realizar o Revalida. E alguns justificam o custo. Em 2016 foi R$8.293.818,67. A primeira etapa, o custo médio por aluno, R$3.484,80. E a segunda etapa, R$5.417,26. Custo elevado. Nessa medida provisória, para não haver uma possibilidade de cobrança abusiva, nós estipulamos, a primeira etapa, ela é 10% da bolsa do médico residente. A segunda etapa, ela é o valor da bolsa do médico residente. E quanto é o valor da bolsa do médico residente? É R$3.500, mais ou menos. Mas pelo menos vocês têm a certeza que vai ser um valor, não vai ser um valor como eles queriam fazer. Ah, o custo total é 60 milhões, então vamos dividir entre os alunos que vão fazer o Revalida. Como bem disse aqui, doutor Martins, o Brasil não cumpre seus acordos internacionais. Temos o acordo do Mercosul, que é o Arcosul, que deveria ser a reavaliação dos seus diplomas, deveria ser de forma simplificada. Sem nada disso. Simplesmente levar o diploma e reconhecer. A faculdade é acreditada. Existe um órgão de acreditação internacional. E temos, no Brasil, 90 faculdades acreditadas, aqui na Bolívia, 82 faculdades acreditadas. No Chile, Colômbia, Paraguai, Uruguai. Novamente, corporativismo, interesses, monopolização. E a razão maior, ou uma delas tão importante, é o número de brasileiros. Na verdade, vocês são a causa e o efeito. Quando eles limitam lá, vocês procuram outros caminhos. E nós temos aqui uma população de 55.932 brasileiros estudando medicina no exterior. A gente não pode desprezar esse número. Não podemos desprezar. A distribuição demográfica do médico no nosso país é desigual, principalmente na região norte e nordeste, e ela é desigual também no que diz respeito à capital e interior. Toda essa luta, como bem disse aqui o deputado Lúcio Moschini, deputada Jaqueline Cassol,
eu, deputado Eduardo Costa, mas temos pessoas aqui que a gente não poderia deixar de lembrar. Eu coloquei deputado senador Confúcio, médico, que é sensível à causa de vocês. Deputado Alexandre Padilha, o autor da emenda, como disse aqui o deputado Lúcio, que vai permitir que o mais médico sobreviva. Se não for a emenda do Padilha, o mais médico pode acabar. Que ela permite a contratação por estados e consórcios de municípios no programa Mais Médico. Essa foi uma reivindicação dos governadores do Nordeste. Pergunta se ele quer médicos formados ou médicos formados no Brasil, no programa Médicos pelo Brasil. Não. Eles querem programa do Mais Médico. E vocês sabem por quê? Porque no programa Médicos Formados ou Médicos pelo Brasil, simplesmente o médico vai fazer daquilo mais um bico. Ele vai lá no posto de saúde, atende 10 fichas e vai embora. Daqui a pouco ele é amigo do prefeito, amigo do chefe do posto, vai fazer um mutirão político para o prefeito, já nem vai mais lá no posto, só assina. Programa Mais Médico, ele não pode ter outro vínculo empregatício. Ele fica no posto, ele atende, ele vai visitar o paciente na casa. Totalmente diferente. Pergunte para o prefeito o que ele quer. Senadora Zenaide Maia, deputada Alan Rick, do Acre, senador Marcos Rogério, senador Eduardo Gomes, deputado Ricardo Barros, ex-ministro, deputado Marcelo Ramos, presidente também da comissão que trabalhou a questão da Previdência Social, deputado Marcelo, grandes parlamentares, nós temos que reconhecer. E foi fácil. Foi fácil essa comissão mista? Não foi fácil. Está aí, ó. Deputado Flávio acompanhou muitas sessões, esteve lá com a gente. Olha aqui algumas frases célebres. Eu não botei todas, não. Tinha uma frase de um ministro que dizia assim: eles não são coitadinhos. Quem está dizendo que vocês são coitadinhos? Vocês só querem é uma oportunidade de mostrar que vocês são capazes. Vocês não são coitados. Os brasileiros têm dificuldade de lidar com a realidade. Nem todo mundo pode ser médico. Ser médico é caro. Quem tiver condições de ser médico razoável vai conseguir passar o Revalida. Criar uma reserva de vagas para profissionais formados no exterior seria reduzir as oportunidades dos que estudam no Brasil, corporativista. Muitas vezes com sacrifício pessoal ou familiar tão grande quanto os formados no exterior. Eu não digo que quem estuda no Brasil não tem sacrifício. Muitos saem formados porque fizeram financiamento estudantil, saem endividados. Nenhum momento No momento de emergência, você é atropelado, cruzando a rua. Você vai se sentir confortável em ser atendido por um desses médicos, formado em Cuba, formado nas fronteiras? Alguns brasileiros que têm condições limitadas, ou muito baixas, optam em fazer nas fronteiras. Todos os médicos que virão de fora são bons? Eu prefiro ser atendido por um enfermeiro. Esses profissionais não são médicos. Quem estudou medicina no exterior fez por livre e espontânea vontade e sabia desde o início sobre a exigência legal de revalidar o diploma para estudar, para atuar como médico no Brasil. A atuação pregressa de forma irregular no programa Mais Médico, no qual não houve validação de desempenho técnico dos profissionais, não pode servir de justificativa para manter exercendo a medicina ilegalmente profissionais
que não tiveram seus diplomas revalidados. Isso aqui, pessoal, eu coloquei para demonstrar que não foi fácil. O que o governo dizia quando nós comentávamos sobre vocês era o seguinte: nós aqui não estamos para falar de revalida, nós estamos para resolver o problema do programa Médicos pelo Brasil. Era isso. As situações que foram bem explicadas aqui pelo deputado Lúcio: acesso universal e igualitário à população, locais difíceis, acesso, vulneráveis, da provisão de médicos, tá, aspectos mais importantes aprovados na comissão. A questão da prova seletiva, como vai ser, né? Vai ter incentivo à residência médica, ou seja, o cidadão que estiver no programa Médicos pelo Brasil pode ter um crédito de um ano numa residência médica em saúde da família ou clínica médica. Revalidação de diploma. Isso aqui é importante. Institui o Exame Nacional de Revalidação. Conhecimentos adequados no exercício profissional e nas necessidades do SUS. Conteúdo equivalente à graduação médica no Brasil. O revalida passado foi dado para alguns médicos especialistas resolverem. Pergunto se eles conseguiram. Muito complicado. Eles, o CRM, queria ser o responsável por fazer essa prova. Olha só. Já imaginou botar uma raposa dentro de um galinheiro? Será que ia sobrar alguma galinha? Vão ser feitas em duas etapas: a escrita, Administração Pública Federal, o MEC, é o MEC. Segunda etapa, exame de habilitações técnicas, instituições de ensino privado com avaliação positiva. E avaliação semestral, 2 meses entre o edital e o exame escrito. Então, 2 meses antes sai o edital, 2 meses depois é a prova. O custo será cobrado 2 inscritos e é aquela coisa lá que nós comentamos sobre os valores. Isso aqui são nossas mídias sociais. E dizer para vocês que é muito importante, não só vocês aqui, mas que isso possa se multiplicar, que vocês possam sensibilizar os parlamentares dos estados de cada um de vocês. Possa dizer da importância que vocês veem nessa aprovação da medida, a importância que vocês veem na aprovação da emenda do deputado Alexandre Padilha, que vai permitir que estados e consórcios de municípios façam a contratação direta. Não vai ter médico formado no exterior sem emprego. Lembrem disso, não vai ter médico formado no exterior sem emprego. Mas para isso, ainda não vencemos essa batalha. Para isso, vocês têm que se esforçarem. Entrarem nas mídias sociais dos parlamentares, contarem a sua história, fazerem e-mails, sensibilizar os seus colegas, outros que estudam também aqui. Porque eu sou médico, recebi várias postagens no WhatsApp da Associação Médica Brasileira e do CFM pedindo para derrubar essa emenda, pedindo para modificar a questão das faculdades privadas avaliarem vocês e pedindo para acabar com o programa Mais Médico. Eles estão se movimentando em todos os grupos. Quem tem algum médico na família, conhecido, perguntem a ele. Eles estão se movimentando. E vocês têm que fazer o mesmo. Desejo boa sorte
na caminhada de cada um de vocês, que vocês possam superar todos os obstáculos, que nunca, nunca deixem de perseguir o sonho de vocês. Nunca deixem ninguém bloquear o sonho de vocês. Que vocês possam terminar o curso, que vocês possam ir atrás de revalidar os seus diplomas. Eu vou, para terminar, eu vou dizer aqui o que eu vou fazer. Já tenho um projeto que estou apresentando essa semana para pedir a revalidação de todas as faculdades no país. Todos aqueles que estudarem no Brasil vão ter que revalidar também o seu diploma. Isso sim é ser justo. Isso sim é ser justo. Como foi citado, a medida provisória 890, ela era apenas para o programa Médicos pelo Brasil. Então, em diálogo com os parlamentares, que surgiu? A possibilidade de ter uma emenda que encaixasse aí na medida provisória o Revalida. O que essa emenda faz? Dá celeridade ao processo. Porque senão nós ficamos parados com projetos de lei que às vezes demoram em avançar na casa. Então não trata-se em momento algum de flexibilização, e sim única e exclusivamente de oportunidade. Porque o que todos querem aqui é oportunidade. Aquela oportunidade que nós já estamos trabalhando. Quando eu digo nós, somos todos nós, que vocês estão aqui com esforço, empenho, trabalhando para o seu futuro, para o seu objetivo. E eu sei que não só de vocês, como de toda a comunidade que vocês vão assistir. E eu acredito que a medicina, ela é uma ferramenta de transformação social. Se nós fazermos bem o nosso trabalho, nós podemos transformar a vida da comunidade que nós assistimos. Então, gente, é isso. Eu tinha preparado uma apresentação que seria um pouco mais técnica, só que eu quis falar com o coração para vocês. Eu queria dar esperança, porque muitas vezes eu recebo e-mails de pais, de alunos, recebo mensagens. Ocorreu algo até irônico esses dias. Uma médica revalidou o diploma dela na Inglaterra. Só que ela é brasileira e a família está no Brasil. E ela quer retornar ao Brasil. E ela me mandou mensagem perguntando a respeito do processo. Quase que eu brinquei com ela e falei: minha filha, fica aí, que é melhor. Mas ela quer ajudar o país, quer estar próximo da sua família. Então, nós estamos trabalhando para tentar viabilizar isso. Sobre o Revalida especificamente, já foi citado, né? O Revalida, ele será semestral, terá um sistema de repescagem. Essa demanda do sistema de repescagem foi realizada até por minha pessoa no grupo de trabalhos do MEC, que teve uma portaria ministerial que instituiu um grupo de trabalhos no MEC. E, sem o apoio dos parlamentares, principalmente esse time que veio aqui com a gente, o Alan Rick, nós não tínhamos conquistado nada. Nada, nada, nada. E eu vejo que hoje nós temos voz. Eu já fui convidado para audiência pública na Câmara, no Senado, e eu notei que a gente tinha força quando eu fui para uma reunião com o presidente da República e estava lá dois ministros do governo e escutando nossas demandas. Então, basicamente é isso. Eu acredito que nós temos que nos organizar em seus respectivos estados, procurarem sensibilizar os parlamentares, enviar mensagem. Às vezes o e-mail eles não respondem, então liguem nos gabinetes, porque isso é muito importante para a gente, não só para a gente, como para a população brasileira, porque nós podemos prover acesso à saúde, principalmente nos rincões, naquelas regiões mais afastadas, mais longínquas. E, para finalizar, sobre o Revalida, a questão da descentralização, que seria a possibilidade da universidade privada realizar o Revalida, na realidade, nós podemos fazer uma reflexão sobre isso. Não trata-se de flexibilização do processo, porque se nós observarmos de forma estatística alguns números,
nós temos 58% de universidades privadas no Brasil. E essas universidades detêm 70% das vagas. Então, se não pode fazer universidade privada, fica um pouco incongruente com a realidade, porque a maior formação médica no Brasil é de universidade privada. Teria a possibilidade, como já foi citada, de se tornar um balcão de negócios. Mas isso pode ser um pouco restrito. Por quê? Porque foi limitado pelos parlamentares um teto para essa revalidação não ser tão cara. Então, para não, me desculpe a palavra, mas para não enfiarem a faca na gente. Então, essa descentralização não flexibiliza o processo. Sim, dá mais oportunidade, daria mais acesso, porque mais universidades fariam. Sobre a questão do programa Mais Médicos, inicialmente ele coexistirá com o novo programa. Então, conforme for completando as vagas do novo programa, coexistirá. Tem algumas emendas novas que poderiam ser apresentadas sobre o novo programa. Só que agora, no parlamento, eles têm que ter o apoio da bancada para poder ter novas emendas. Ou emendas substitutivas das emendas atuais. Então, nós temos que fazer um esforço muito grande para poder aprovar isso. E nós estamos muito próximos. Então, tem uma possibilidade que até o final de novembro isso se resolva. E nossa pretensão é que se solucione de uma forma benéfica a nós. E também, como eu citei anteriormente, a toda a população brasileira, que eu tenho certeza que após esse exame, a nossa aprovação, será a população muito bem assistida. Até porque, como citam por aí, que nós não seríamos médicos. Mas isso, novamente, não é algo certo, porque nós somos médicos em qualquer lugar. Nossa formação, nós somos médicos aqui, lá no Paraguai, na Argentina, lá na Índia, onde for. Agora, validar o diploma é algo diferente. Agora, esse título, essa capacitação, nós temos. E nós precisamos provar para nós mesmos, não para os outros. E o Revalida é essa ferramenta que dará essa oportunidade. Então, gente, é isso aí. Eu agradeço a todos e agradeço o acolhimento de vocês, agradeço a recepção aqui em Santa Cruz. Muito obrigado a todos vocês. A Universidade Estadual do Tocantins, ela está aqui pensando de que forma nossos alunos possam vir buscar experiências nessa estrutura tão bonita e tão requintada e tecnológica que foi apresentada pela UDABOL hoje. Confesso, enquanto reitor de uma instituição no Brasil, a admiração de tamanha tecnologia e estrutura, em especial do hospital que está sendo construído e dos laboratórios de simulação realística que foi apresentado hoje aqui para a gente de uma forma bem rápida. Tenho a certeza que esse é o caminho. Esse é o caminho de uma formação plena. E isso, e essa formação tecnológica plena, é a base que vocês precisam levar do Brasil para o desenvolvimento da profissão de vocês e também para a prova do Revalida que está por vir. Em breve teremos, com certeza, essa aprovação. Acredito que a nossa universidade, em parceria com o UDABOL, podemos pensar em protocolos de complementação de disciplinas e de módulos que o processo do Revalida necessita dessas complementações. Acreditamos que com isso possa encurtar o caminho do processo de revalidação de vocês. São possibilidades. Como também a oportunidade dos nossos alunos que estão no nosso estado possam pegar e participar dessas experiências de intercâmbio no modelo de funcionamento da Bolívia, dentro do hospital-escola, nos laboratórios extremamente tecnológicos.
Lá no Brasil, a gente fala muito de uma relação ganha-ganha. E isso é importante a gente avaliar. Eu vejo e eu percebo a necessidade e importância dessa relação institucional que aqui está se fazendo.